Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Telinha do Baú. Hoje vamos voltar ao ano de 1979, quando foi exibida a novela Pai Herói. Veja o antes e depois desse elenco maravilhoso. Você irá se surpreender com tantas mudanças. Comente qual era o seu personagem preferido e nos conte de que cidade você é. Queremos ver até onde esse vídeo chegou. Já deixa o seu gostei e se inscreva no canal. Tony Ramos fez André, filho de Malta Cajarana e Gilda. Bem-humorado, trabalhava como vendedor de quinquilharias na feira de Passo Alegre, onde tinha um mico de estimação. Na novela ele tinha 31 anos. Atualmente está com 74 anos. Lima Duarte fez seu Cajarana, avô de André. Ele morreu no primeiro capítulo da novela. Na época, ele tinha 49 anos. Atualmente está com 93 anos. Elizabeth Savala fez a bailarina Catarina Limeira. Na época, ela tinha 25 anos. Atualmente está com 68 anos. Glória Menezes fez Ana Preta, dona do cabaré Flor de Lis. Na novela, ela tinha 45 anos. Atualmente está com 88 anos. Lélia Abramo interpretou Januária, chefe de família com personalidade forte e mãe de 12 filhos. Na época, ela tinha 68 anos. Lélia faleceu em abril de 2004, aos 93 anos, em consequência de uma embolia pulmonar. Rosa Maria Murtinho fez Valquíria. Ela sofria de esquizofrenia. Na época, ela tinha 44 anos. Atualmente está com 87 anos. Carlos Zara interpretou César, o principal vilão. Na época, ele tinha 49 anos. O ator faleceu, em dezembro de 2022, aos 72 anos, em decorrência de falência múltipla de órgãos e insuficiência respiratória provocadas por um câncer de esôfago. Beatriz Segal fez Nora, a viúva de Ângelo. Na novela, ela tinha 53 anos. A atriz estava com Alzheimer. Ela faleceu em 2018, aos 92 anos, vítima de problemas respiratórios. Emiliano Queiroz fez o advogado e deputado Horácio. Em Pai Herói, ele tinha 43 anos. Atualmente está com 87 anos. Mona Delassi fez a sofisticada Eugênia Brandão Reis, mãe de César. Na novela, ela tinha 49 anos. Atualmente, ela está com 92 anos. Isabela Garcia fez Ângela, a menina graciosa. Na época, ela tinha 12 anos. Atualmente está com 55 anos. Ivan Cândido fez o compositor Reginho. Na época, ele tinha 48 anos. O ator faleceu, em 2016, aos 87 anos, vítima de pneumonia. Yara Lins fez Irene, a diretora do colégio. Na época, ela tinha 50 anos. A atriz faleceu em junho de 2004, aos 74 anos, vítima de câncer no pulmão. Reinaldo Gonzaga fez o personagem Lário, filho de Januária. Na época, ele tinha 31 anos. Atualmente está com 74 anos. Thaís de Andrade fez Odete, a esposa de Lário. Na época, ela tinha 22 anos. Thaís faleceu em 1996, aos 39 anos, vítima de câncer linfático. Carlos Kroeber fez Thiago, o vice-presidente do Grupo Econômico Limeira Brandão. Em Pai Herói, ele tinha 45 anos. O ator faleceu em junho de 99. Aos 64 anos, vítima de insuficiência cardíaca e respiratória.
Nildo Parente interpretou Haroldo, também filho de Januária. Foi prefeito de Passo Alegre. Na época, ele tinha 45 anos. O ator faleceu em 2011, aos 76 anos, em razão de um AVC. Suzana Faini fez Jussara, esposa de Haroldo. Na época, ela tinha 46 anos. Suzana faleceu em abril de 2022, aos 89 anos, vítima da doença de Parkinson. Paulo Altran fez o italiano Nuno, marido de Gilda. Na época, ele tinha 57 anos. O ator morreu em 2007, aos 95 anos, vítima de insuficiência respiratória em decorrência de enfisema pulmonar. Jorge Fernando fez o papel de Cirilo, um rapaz que tinha ódio de André por não aceitá-lo como irmão. Em Pai Herói, ele tinha 24 anos. Jorge faleceu em 2019, aos 74 anos, vítima de uma parada cardíaca. Manfredo Colasanti fez o apaixonado por ópera Pietro Baldaraxi. Na época, ele tinha 77 anos. Ele faleceu em 1983, aos 81 anos, vítima de edema pulmonar. Jonas Bloch fez Rafael Baldaraxi, o dono da loja de departamentos Baldaraxi e Souza. Na novela, ele tinha 40 anos. Atualmente, está com 84 anos. Maria Helena Dias fez Filomena, ela era conhecida como Filhinha. Em Pai Herói, ela tinha 45 anos. Atualmente, está com 88 anos. Lícia Magna fez Adélia, a empregada da família Baldaraxi. Na novela, ela tinha 70 anos. Lícia faleceu em 2007, aos 98 anos. Vítima de falência cardíaca em decorrência de infarte. Flávio Migliaccio fez Genésio Pereira, o funcionário de Bruno Baldaraxi. O ator tinha 45 anos. Flávio faleceu em maio de 2020, aos 85 anos. Flávio se enforcou e deixou um bilhete dizendo que a humanidade não deu certo. Ana Lúcia Ribeiro fez Lena Camargo. Ela estava com 19 anos. Atualmente está com 63 anos. Dionísio Azevedo fez Nestor Garcia. Foi homem de saúde frágil marcado por um tiro que levou no pulmão, vítima de Malta. Na novela, ele tinha 57 anos. Ele faleceu em 1994, aos 72 anos. Vítima de um câncer, inicialmente diagnosticado no cérebro. Osmar Prado fez Pedro Varela, o brincalhão Pepo. Na época, ele tinha 32 anos. Atualmente, está com 75 anos. Cláudio Cavalcante interpretou Benedito da Conceição. Na época, ele tinha 39 anos. O ator faleceu em setembro de 2013, aos 73 anos. Ele sofreu um choque cardiogênico, que evoluiu para uma insuficiência renal e falência múltipla dos órgãos. Elza Gomes fez a mãe de Santo Tiana. Na novela, ela tinha 69 anos. Ela faleceu em 1984, aos 73 anos, vítima de câncer no pâncreas. Sônia Regina interpretou a Jenny. Na época, ela tinha 18 anos. Atualmente está com 61 anos. Regina Dourado interpretou a baiana Nancy, que trabalhava no cabaré Flor de Lis. Na novela, ela tinha 26 anos. A atriz faleceu em 2012, aos 60 anos, vítima de câncer de mama. Tessi Calado interpretou Tarsila. Ela também trabalhava no cabaré Flor de Lis. Na novela, ela tinha 29 anos. Atualmente, está com 73 anos. Reginaldo Faria interpretou Raul. O ator apareceu no último capítulo e encantou Ana Preta. Na novela, ele tinha 42 anos. Atualmente, está com 85 anos. Fernando José fez o empresário Mário Renner. O ator tinha 52 anos.
Ele faleceu em 2014, aos 87 anos, vítima de falência múltipla de órgãos em decorrência de um AVC. Renato Pupo fez o padre Felício. Ele tinha 45 anos. O ator faleceu em 2020, aos 85 anos. Ele teve pneumonia por complicações do coronavírus. Carlão Elegante interpretou Teodoro. Na novela, ele tinha 44 anos. O ator morreu em 1994, aos 58 anos. Não há informação da morte, mas o ator foi encontrado em extrema pobreza. Irma Alvarez fez a empregada Maria Vitória. Na novela, ela tinha 46 anos. A atriz faleceu em 2007, aos 73 anos, vítima de câncer de pulmão. Mário Petraglia fez o bandido perigoso Titã Vital. Na novela, ele tinha 42 anos. Atualmente está com 81 anos. Lajar Muzuriz interpretou Bartolomeu Cidoro, conhecido como Coxo. Na novela, ele tinha 51 anos. O ator faleceu em 2003, aos 75 anos, devido à falência múltipla dos órgãos. Luiz Orione fez o pescador Osório Raimundo. Na época, ele tinha 50 anos. O ator faleceu em 1980, aos 51 anos, vítima de enfisema pulmonar. Rosana Pena fez a empregada de Karina. Na novela, ela tinha 24 anos. Atualmente está com 67 anos. Paulo Gracindo fez o advogado Caio. Na novela, ele tinha 68 anos. O ator faleceu em 1995, aos 84 anos, em decorrência de um câncer de próstata. Hélio Ary fez o advogado Alexandre. Na novela, ele tinha 49 anos. O ator faleceu em 2011, aos 80 anos, vítima de Alzheimer. Telmo de Avelar fez o delegado Sandoval. Na novela, ele tinha 56 anos. O ator faleceu em 2017, aos 93 anos, em decorrência de falência múltipla dos órgãos. Aide Miranda fez a doutora Wanda. Na novela, ela tinha 53 anos. A atriz faleceu em 2022, aos 95 anos. Ela morreu de causas naturais devido à senilidade. Paulo Gonçalves interpretou Leôncio Gonçalves. Na época, ele tinha 55 anos. Paulo faleceu em julho de 1986, aos 60 anos de idade, vítima de um câncer no pâncreas. Ana Ariel interpretou Dona Lourdes. Na época, ela tinha 49 anos. A atriz faleceu em 2004, aos 73 anos, vítima de problemas no coração. Carlos Alberto fez Lívio de Andrade. O ator tinha 54 anos. Carlos morreu em 2007, aos 81 anos, vítima de câncer. Carlos Eduardo Dolabella fez o promotor. Na época, ele tinha 42 anos. O ator faleceu em 2003, aos 65 anos, vítima de falência múltipla de órgãos. Espero que tenha matado a saudade desses incríveis talentos. Deixe seu gostei, se inscreva no canal. Até mais!